tavata onde o motor na de dentro na temperatura de aia e tempo é um lugar corto com a ciência a mostrar a do início camita com comunidade do sol a aia e ora é a realização de dentro da tavata para o tempo de aia ou de tripartitismo e não a dura lago ficou, mas sobra ainda tu não está a compreender e tu não ainda analisar o processo não. E olha aqui, e outro lado do mundo nem tem bem, nós usamos parte de polo da cultura e sistema de diálogo e interação entre parte de na Europa e Holanda na na do mundo do agora conhecer o modelo grande social e econômico na Holanda e a parte da área outro tempo de um acordo na Vasna. A dona de Bom não está a ser banco e modelo, se nem para nós ser um novo modelo para nós que é da realidade no Sintiná. Pode ir depois de abandonar o corpo, se a mim instituir e ora um rá para a lei, não precisa o que abandonar o corpo para o bipartido. E ela vem no momento que tem marcha ou pedidamento de outro bloco criminal de imprensa e a menina abandona que tem o peito da casa e olha que não precisa mas assim de outra forma. Então, eu olho como dizer, olho como viajar para o tempo no ramo aberto, que a vida não vai aprender do custo do processo do mercado laboral. E em nada é tempo de mesmo figura na vida. Para o nosso mercado laboral. Depois, quando vim a Ayacola, agora nos parte de colaborativo. Quando eu me lembro de um novo programa com a PIN, depois de ouvir a Ayacola, um documento do Terneiro Post Development Plan, que é um produto de colaborativo, com a Ayacola, que é o que sempre nos avisa, quando se faz uso de estrutura plataforma da PIN, para nos conversa, para ler o tempo, nos avisa, nos avisa, nos avisa, o debate também com uma plataforma tripartite, também do governo, sindicalismo e durador de trabalho, verdade, estudando escola, está representando a escola também em conceito de trabalho, falando com esse tempo, e também, olha aqui, e eu tornando amigo e parte dele. Pela verdade, Roa, também também, com o Andrés, com a APD, também conheceu o trajeto. Pelo trajeto está para a memória, onde a gente diz que a pessoa não pode incorporar de maneira que possa cair um lado com a governação e subir que está convencido de maneira como se está dirigindo para criar oportunidade, possibilidade, caminha com qualquer ação de comunidade, de um lugar, de parte social, de entrepreneur, também algo que também é uma continuidade, sincronização, maneira de existir. Se você tem dinheiro para morrer, está no outro tempo que é do caminho. O tempo de um processo mais macro, eu estava pensando em bichão com o sol, caminho forte de comunidade, de tudo é relembro de comunidade, de tudo é grego, não somente estudante de partido, NGO e cidadão na cinta e na camisa que conosco para o sol aqui em 10, 15 anos. Então, tem diferentes sessões, tem diferentes interações, diálogo, proposição, intercâmbio, né? Acerta um documento também, o cheio de área de desenvolvimento. Para mim, é como se nós queremos para aqui com 20 anos, nós temos um curso para nos prosperar, nós recebemos estratégia, né? Com ponto na direção, com tudo ele para reconhecer, e com o tesouro passar o período da vida do viagem, o outro que nos chega, que nos implementaram, não nos corre de uma realidade.
se cambiará ese periodo, gobierna y también otro grande comunidad de donde viene parte de que con el tiempo la empresa a votar, la empresa a votar, la empresa tampoco se combina luz sobre nosotros de cultura, de cinta, un de otro, entonces, cada vez que viene back, de vuelta que te vuelve con el cuadro, te vuelve a ir de fútbol, no fui, de mentalidad, de cangreo, de cada vez que se empurra, otro manda bom, cada vez que se empurra, de cada vez que se empurra, ou viver com ignorância e desviar para egoísmo, para só nota nossa para reinar. Então, é tipo de coisa que está por exemplo, qualquer intento contra o domínio, está dentro de um concreto, está o teu órgão apostólico, está o teu órgão matar sistematicamente. Colaborativo, menino, mesmo história, mesmo mente chiquito, bocrombo de um bom sintoma do outro, que está verde, a doutora se acaba medo por passou uma nada, tinha que acabar pela obra de comfort zone. Se for comfort zone, solamente parar na barreira. Se for comfort zone, solamente olhar para a posição de atacar. Se for comfort zone, solamente de uma posição de rica, ainda de hook. Mas não importa de é processo de diálogo, só é de outro componente. Mas todo tempo comfort zone. Você tira pedras, esconde a mão. Outra gaia, o mestre, outra gaia, é Suzano, outra vice, outra liderada. E colaborativo passa esse processo, a virar, o gaia, o comandante, o outro papo, o colaborativo, que vem a arma do país de gente, pelo tal, o mesmo intento, o país da opinião, passou aqui, junto com concreto, o estilo de justiça do banco, é ele o próximo, o verbo, o plano, diferente, passou a demonstrar que ele está com o puta funcionar. Ele é assim, leu, o rapaz arruba e explica a Aruba modelo que conceito é aí inverti a copa de uma Aruba. O que é isso? A Aruba agora aqui, seu ponto para o pueblo, é seu diálogo social. Todo dia eu vou ter por alto, dá mesa a internalizar o processo, o coração do rapaz, o televisão, tem na Aruba, vai explicar não. Com nossa ciência, na tomé, implementé e atendé o turno do problema na social e econômico de forma de um diálogo consistente e duradouro. Está